Primeiramente, quero agradecer a Deus por mais uma vez eu estar aqui fazendo esse vídeo aqui no meu terreno, no meu cajueiro, ó. Estão limpando, fazendo a capina porque vai, já está florando. E logo, logo vai ter uma safra. Eu acho que a safra vai ser boa. Aqui é no sítio Carnaúba. Essas terras aqui eu herdei do meu pai, né? Graças a Deus estou dando preservidade aqui nas coisas que nesse sítio de cajueiro eu não corto, eu faço a poda. No inverno aqui eu planto a roça de feijão e milho. E no verão as ovelhas como aqui, né? Graças a Deus eu gosto de preservar o que foi ficado aqui, herança dos meus pais. E eu gosto muito da agricultura, né? E sempre produz aqui um pouquinho. Não dá muito não, mas sempre dá. Aí fica o pasto para as ovelhas, né, também, depois. Muito. Não dá muito lucro não, mas a gente que é agricultor vem se batendo, né? Estou fazendo esse vídeo aqui, logo, logo vou fazer na colheita da castanha, né? Pois é, aqui está fazendo a capina, né? Para depois ciscar, deixar tudo no jeito. Pois é, meus amigos, obrigado. Se inscreva no canal do Salvo Martido. Obrigado a todos. Carnaúba, Missão Velha, Ceará, Brasil.